Olá! Bem-vindo ao programa de televisão mais inclusivo do país. Conheça nesta edição as medidas propostas pelas pessoas com deficiência para tornar as aulas televisivas radiofónicas mais inclusivas. Saiba ainda como as pessoas com deficiência físico-motora podem continuar a fazer fisioterapia durante a Covid-19. Fazemos também a história de superação de dois jovens que adquiriram a deficiência depois de terem sido baleados na África do Sul. Uma das medidas de prevenção da Covid-19 é o encerramento de lugares que criam aglomerados. As instituições de ensino são parte desse. Para garantir que os alunos não percam as aulas, o governo propôs um modelo de ensino baseado na televisão, rádio e nas tecnologias de informação e comunicação. A questão que se coloca é até que medida estas aulas incluem pessoas com deficiência, sobretudo a visual e a auditiva. Uma das medidas de precaução da Covid-19 é evitar estar em lugares de aglomeração de pessoas. As escolas fazem parte destes lugares. Por este motivo, o governo moçambicano decidiu encerrar as aulas presenciais em sala de aulas e adaptou o modelo de aulas online e aulas lecionadas na televisão e na rádio. Mas até que ponto estas aulas são inclusivas? Eu, no princípio, não sabia, mas meu irmão me informou. Fui ligar a televisão, canal TVM, fiquei a ver, mas o professor falava oralmente, sem intérprete. Eu não consegui perceber nada. Tentei esperar. Eu, como surda, foi um pouco difícil compreender. Acabei deixando assim e fiquei sentado, tipo estou de férias. E depois, em algum momento, teve intérprete de língua de sinais. Eu sentei para ver a TV, mas não conseguia compreender nada que estava se falando. Então, uma grande dificuldade que tive. E em algum momento mandaram-me ficha via WhatsApp. Fiquei com dúvida também como poder fazer a ficha. Até agora fico tipo estou de férias. Tem algumas coisas que eu tenho feito, mas a compreensão é muito complicada. Os cegos também consideram que as aulas excluem alunos desta camada social. Os desafios são maiores, né? Isto porque não temos tido... Não é fácil. Não é fácil aprender, se calhar, através da televisão ou por outra, porque nós vamos buscar as fichas na escola. Até porque as primeiras fichas que lançaram na escola não consegui ter, porque preferia que eu tivesse em forma... queria que tivesse em forma de coisa. Eletrônico, formato eletrônico, não é? Estou a frequentar a escola UP, estou no segundo ano. Estou a fazer o curso Psicologia Educacional. Tenho enfrentado muitas dificuldades, né? Por causa dessas limitações que temos tido e como não temos tido meios que nos facilitem a maneira de estudar. Dependemos mais de terceiros e não tem sido fácil de encontrar alguém para ajudar. E porque não tem formas fáceis de nos ajudar, como livros em braille. A realização dos trabalhos tem sido difícil porque tem que depender de alguém e não é fácil encontrar. Principalmente nesse tempo, posso dizer que está tudo parado, né? O único recurso que estes alunos têm para perceber a matéria são os pais e encarregados de educação, mas nem sempre estes podem prestar ajuda. Ajudar a menina, a minha filha, é muito difícil. Como eu não consigo transmitir com língua de sinais,
Às vezes é ela que às vezes me ajuda, eu pedindo a ela, como de outra vez, quando ela estudava na escola especial, tinha-me dado aquelas fichas ali de abecedário. Às vezes que é ali que eu aproveitei um pouco, aprender nela e também uma ajuda das nossas mães, que a gente, quando estávamos na escola especial, em número 1, e a gente ficávamos sempre em conjunto, a gente se ensinar um ao outro. Mas agora que está na secundária, torna-me muito difícil para eu ajudar muito, muito a ela nas disciplinas que ela está. E também, como eu também não cheguei de estudar até a disciplina que a miúda está a frequentar agora, torna a ser muito difícil. De acordo com dados do censo de 2017, existem em Moçambique perto de 65 mil surdos e cerca de 54 mil cegos. Com esta peça sobre a inclusão de pessoas cegas e surdas nas aulas televisivas e radiofônicas, vamos ao primeiro intervalo. Não saia daí. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale. E já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Bem-vindo à segunda parte do programa da TV Surdo. A seguir, trazemos a história de dois jovens que emigraram à África do Sul em busca de emprego, mas acabaram sendo baleados e adquiriram a deficiência. Hoje, eles andam em cadeira de rodas. Veja como tudo isso aconteceu e saiba como eles superaram este momento. Dados do censo de 2017 revelam que existem em Moçambique perto de 728 mil pessoas com deficiência. Deste número, mais de 110 mil vivem com deficiência físico-motora. Costa Mangás e Neco Afonso fazem parte desta estatística. O outro lado em comum entre eles é que ambos foram baleados na África do Sul, de onde nunca mais voltaram a andar. Eles contam como tudo aconteceu. Era num sábado, dia 6 de agosto de 2011. Eu vinha de casa do meu irmão lhe visitar. Então, ali numa ponte eu ia passar, apareceu um senhor ali. Então, a mostrar, mas ele disse para eu descer embaixo da ponte. Eu disse, não, eu não posso descer. Então, ali, me baleou. Então, ficou uma coisa de 3 horas de tempo ali. Então, apanhei socorro, vieram polícia, ambulância. Fiquei 4 dias só de armação. Então, hospital, fiquei 3 meses. Tem uma operação aqui atrás, então, tiraram a bala, tentaram fixar o sítio onde a bala entrou. Eu estava trabalhando na África do Sul, na Embaixada de Angola. Então, no dia 25 de setembro de 2005, fui interpelado com os bandidos. Então, queriam me arrancar o telefone. No tempo, o telefone era 5210 nos tempos. Então, eu ofereci resistência. Então, depois da resistência, ofereci resistência, me balearam. Dali me levaram para o hospital de Pretória, Academic Hospital, em situação em Pretória. Então, ali fui até a sala da armação. E depois de 2 semanas, levei lá 2 semanas, depois me transferiram num sítio onde só se trata pessoas com deficiência na cadeira de rodas. Depois do baleamento, Costa foi abandonado pela esposa.
Ele lembra com amargura os momentos que viveu depois deste incidente. Voltei para casa, lá do outro lado, na Ficaçuna. Então, a minha vinda do hospital, quando eu cheguei, estava com a mãe dos meus filhos, vivemos 11 anos com ela. Então, depois do acidente, da minha vinda do hospital, a mãe dos meus filhos disse que já ela não me queria, porque estou deixou-me deixando como estou. Então, ali, teve que me expulsar da casa. A minha mulher, mãe dos meus filhos. Me expulsei da casa, então liguei para os meus amigos já. Vieram me levar de carro. Fui ficar numa casa de aluguel, uma coisa de uma semana sozinha. No sítio onde eu vivia, era num quarto de renda. Casa de banho está fora, água está fora. Tudo, eu pedi ajuda nas pessoas que eu rendava com elas ali. Eles que traziam água pouco, consegui tomar banho. Depois de 2 semanas, as minhas filhas, minha filha tinha 10 anos e o meu menino tinha 7 anos. Os meus filhos decidiram viver comigo. Então vieram viver comigo, vivemos ali. E assim a vida foi andando. Isso, pá, me levou muito, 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 porque, pá, sabe como era uma pessoa que não dependia de ninguém. Mas de repente, dependendo de uma criança de 10 anos, porque minha família toda estava cá, eu estava sozinha lá. Foi triste mesmo, foi triste. Por outro lado, Neco revela que conseguiu erguer-se graças ao apoio de psicólogos. Veio um psicólogo, é quando me disse que a minha situação já era essa. Foi difícil, mano, não foi fácil. Aquilo era só pensar de dia e de noite, como é que eu podia levar a vida daqui para frente. E dali tive uma formação como viver na cadeira de roda. Ali no hospital tem uma parte ali que se dedica para isso aí, uma formação como viver na cadeira de roda, como transferir, fazer exercícios, pessoalmente quando não tem ninguém. Acho que ali levei uns 4, 5 meses. As nossas fontes lamentam o fato de o seu caso não ter sido esclarecido, porém procuram levar uma vida normal. Ainda sobre a deficiência físico-motora, a peça que vamos exibir mostra-nos como as pessoas vivendo com lesão medular podem continuar a fazer a fisioterapia mesmo durante a Covid-19. Pessoas vivendo com lesão medular estão impossibilitados de fazer a fisioterapia de rotina devido ao cumprimento das medidas de prevenção da Covid-19. Como alternativa, eles vão fazendo exercícios físicos nas suas residências. Neco Afonso e Costa Magnazzi são parte destes pacientes. Eles explicam a importância desta atividade para a sua saúde. Nesse estado não pode ficar sem fazer um exercício. Tem que fazer qualquer coisa. Mesmo aqui na cadeira de roda, tenho alguns pesos que tenho me exercitado para poder ter, quer dizer, balança. Não pode ficar assim, porque o corpo fica muito pesado. É difícil ficar nesse estado, ficar na cadeira de roda sem exercer nenhum exercício. É difícil. No hospital nos conselho que tem que tentar fazer alguma coisa. Tem que fazer exercício. Não pode depender de uma outra pessoa. Tem que tentar fazer exercício mesmo. Isso que tem me ajudado muito. Porque eu era uma pessoa que não sentia dores todo o meu corpo. Mas agora estou a sofrer. Estou a sofrer de dores. Isso quer dizer que é uma forma de vida, porque a pessoa que não sente dores não é esperança. Porque eu estou a sofrer de dores mesmo. Mas através do exercício, porque quando é muito fácil o exercício, daí que o sangue circula bem, não tem problemas. Sim, ajuda muito, e temos que fazer muito, ajuda muito. Porque eu, está a ver os meus pés como estão. Se você não treina, as pernas encolhem muito e os dedos dobram-se assim. Mas fazendo exercício, isso tudo não acontece. Fica com o sangue circula de maneira como, mesmo tendo ferida assim,
cura-se rapidamente, porque o sangue está circulando, não tem dificuldade de circular. Sim, sim, é muito bom fazer o exercício. Neco Afonso sofreu baleamento na África do Sul e sofreu a medula espinal. Desde então, usa a cadeira de rodas. Ele diz que a pessoa com deficiência que não pratica exercícios físicos pode ter uma vida complicada. Sem fazer a fisioterapia, nós deficientes, o corpo fica pesado. Então, tem que arranjar uma maneira de se fazer fisioterapia. Às vezes, saio aí embaixo na sala, estendo uma coisa ali embaixo do ajulejo, começo a fazer o meu exercício, porque tem que se fazer, não pode se parar. Se você fica parado sem fazer fisioterapia, o corpo fica pesado. Para se transferir da cama para cadeira de roda, ou da cadeira de roda para sofá, ou de cadeira de roda para cadeira, torna-se difícil. Então tem que se fazer, arranjar uma maneira de se exercitar, não como, não pode se parar. Teresa Tiago, diretora do Departamento da Medicina Física e Reabilitação do Hospital Central de Maputo, diz que a reabilitação possibilita a pessoa ter uma vida saudável e independente. A reabilitação é tão importante quanto o ar que nós respiramos. Se nós não potenciarmos uma pessoa para o ganho da sua capacidade, ou seja, para a melhoria de qualidade de vida que leva, isto acarreta limitações. E uma vida com limitações, uma vida sem independência, é uma vida triste. Então, nós profissionais desta área estamos realmente tristes pelo fato de saber que já não podemos ter os nossos utentes a beneficiarem-se deste precioso tratamento. Neste período da Covid-19, os fisiatras recomendam a realização de exercícios físicos em casa. Para que realmente não haja retrocesso naqueles utentes, naqueles pacientes que já vinham fazendo o tratamento reabilitador, nós deixamos recomendações destas pessoas continuarem no seu domicílio a atividade física, para que elas não possam ter as complicações que o sedentarismo, ou seja, as complicações que resultariam pelo fato destas pessoas pararem de fazer o tratamento. E nós instruímos as pessoas, capacitamos as pessoas para que elas continuem o tratamento no domicílio. Diria que cada tratamento para cada pessoa é diferente, porque cada caso é um caso. Mas cada pessoa foi instruída pela equipa de reabilitação daquilo que deve fazer em casa enquanto estivermos nesta situação em que a pandemia por Covid-19 assola o mundo e também assola, claro que não somos diferentes, Moçambique. As pessoas vivendo com lesão medular deixam apelo. Vamos cuidar, evitar, principalmente nós que andamos de cadeira de roda, evitar levar a cadeira de roda para a rua, porque pode contrair o vírus. Estarmos sempre a lavar as mãos com sabão ou utilizarmos o álcool em gel para podermos evitar o coronavírus, porque é uma doença que mata. Então, nós, como já somos pessoas já com problemas, não vamos trazer mais problema para nós. Então, é esse apelo que eu deixo para os meus colegas. Não podem parar de fazer exercício, porque está vendo como estamos já, neste momento de pandemia, em todas as coisas estão paradas, no hospital ninguém vai nos atender. Tem que pelo menos fazer a coisa que eu fiz aqui. Você faz tudo, porque a mesma coisa que eu faço aqui é a mesma coisa que fizemos nos hospitais. Vamos a mais uma breve pausa e voltamos num piscar de olhos. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale.
que já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Olá! Estamos na terceira e última parte do programa da TV Surdo. Nos blocos anteriores, trouxemos peças sobre pessoas com deficiência, com destaque para as aulas televisivas e radiofônicas que não são inclusivas. Para comentar este e outros assuntos, junta-se ao programa a psicóloga Andrea Silva. Devido às medidas de prevenção da Covid-19, ela fala-nos a partir de casa. Olá, Andrea. Bem-vinda ao programa da TV Surdo. Comecemos pela notícia sobre as aulas televisivas, radiofônicas e online. As pessoas com deficiência visual e auditiva sentem-se excluídas destas aulas. A ausência de intérpretes de línguas de sinais em algumas aulas e a fraca descrição do cenário para contextualizar os cegos são as principais barreiras apresentadas. Que medidas devem ser tomadas para evitar situações piores? Por vezes, as explicações na televisão não são dadas de forma detalhada o suficiente para esta pessoa que está a tentar seguir as aulas via televisão possa perceber. Então, é algo que também temos que prestar atenção e acredito que depois desta entrevista ou desta intervenção, algumas pessoas vão prestar atenção nisto e vão tentar corrigir. O mesmo é válido para aqueles que seguem as aulas via rádio. Se temos alguém que tem um déficit a nível auditivo, também é preciso encontrar meios para que esta pessoa não se sinta de lado, mas que faça parte do grupo, não está abandonado, não é porque não vai à escola que não tem atenção da sociedade, vamos assim dizer. Porque as pessoas que estão a dar estas aulas na televisão, na rádio, não os conhecem, então fica um bocadinho difícil as pessoas perceberem as dificuldades que estas pessoas vêm enfrentando. É necessário que as escolas, que as faculdades também possam trazer um apoio a estas pessoas, porque já sabem que temos X alunos com estas dificuldades e tentar apoiar da melhor forma estas pessoas, fornecendo material extra para poder fazer com que eles acompanhem a matéria, que falem com eles, que liguem ou que entrem em contacto com a família. Envolver toda a família também é muito importante, porque a pessoa também sente-se menos só. Porque já as pessoas, vamos lá dizer, que não têm nenhuma patologia, já sentem alguma dificuldade ou já encontram dificuldades com este novo sistema. Imaginem aqueles que têm uma deficiência, ainda mais complicado. Então, envolvendo a família, envolvendo os professores ou docentes, isso também vai trazer uma certa, um pouco de equilíbrio, de segurança para estas pessoas que têm estas dificuldades já da natureza. Muito bem, Andrea. A terceira peça aborda a interrupção da fisioterapia em tempos de Covid-19. Que impacto psicológico esta interrupção pode ter na vida das pessoas vivendo com lesão medular? Existe alguns que têm tendência a abandonar porque acabam perdendo motivação. Em casa não é a mesma coisa porque eles não têm os mesmos materiais para fazer os exercícios que costumavam ou vinham fazendo no hospital e com o acompanhamento de um fisioterapeuta. Aí é que está a diferença. A pessoa pode fazer, pode caminhar, por exemplo, alguém que veio que teve um AVC, dizem que é necessário caminhar, exercitar a marcha, que é para poder voltar ao normal, entre aspas. Mas a pessoa pode estar em casa
e dar umas 5 voltas, mas não é a mesma coisa. A pessoa caminha, depois se sente cansada, para. Enfim, já não tem a mesma dinâmica. Então, existe sim um risco de abandono deste tratamento, e isso não pode acontecer, porque isto acaba sendo nocivo para estas pessoas que vinham fazendo o tratamento. Que medidas devem ser tomadas para evitar situações de abandono da fisioterapia? E qual é o papel da família e talvez do Ministério da Saúde para garantir que não haja abandono? É necessário também, se for possível, não é, dos fisioterapeutas ou dos terapeutas entrarem em contacto com os seus pacientes e estimularem. De vez em quando ligar para saber como é que está a fazer isto, melhorias. Então, se a pessoa sente esta preocupação do seu médico ou do seu terapeuta, a pessoa já vai sentir-se um bocadinho mais motivada. Então, é necessário trabalhar naquilo que diz respeito à motivação, que é para a pessoa sentir-se incluída, sentir-se importante também e sentir que o médico se preocupa com ela ou com ele, não é? Neste caso. Muito obrigada, Andrea Silva, por este esclarecimento. Vamos agora à aula de Língua de Sinais. Olá, bem-vindo à aula de Língua de Sinais de Moçambique. Conheça os sinais de alguns artigos de proteção contra a Covid-19. Máscara, álcool, gel. Pode dizer sozinha? Máscara, álcool, gel. Máscara, álcool, gel. Máscara, álcool, gel. Estimado telespectador, esperamos ter sido bom partilhar esta informação consigo. Hoje ficamos por aqui e prometemos voltar daqui a 7 dias. Continue a acompanhar as nossas publicações nas nossas contas do Facebook e YouTube.